Quem é o melhor gatinho? Você é lindinho! A escova está cheia. Alguma coisa está queimando? É melhor eu conferir. Claire? Claire? Vou pegar isso. Por que desperdiçar um bom pelo tão lindo? É melhor usá-lo para alguma coisa. E eu sei exatamente o que fazer. Um novo par de fones de ouvido. Miau! Ah, o que está queimando aqui? Oh, não! Meus biscoitos! Oh, passou do tempo. Oh, que chatice. Oh, o que está feito, está feito. Enfim, de volta à escovação. Hã? Onde você conseguiu isso? Lá, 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 lá! Está me ouvindo? Oh, isso é muito ruim. Curta e se inscreva para mais vídeos legais. Oh, ainda está dormindo, né? Isso significa que posso derrubar. Quase. Não se preocupe comigo. Um pouco mais. Onde está minha planta? Ah, não! O que você fez? Era o meu vaso favorito. E agora não passa de lixo. Desculpa. Só resta uma coisa a fazer. Espere, deixe-me ajudar. Não, você já fez o suficiente. Então, tudo bem. Pelo menos tenho isso para brincar. Vamos lá. Peguei. Ah, sim. Uhul. Você está pronto? A Claire não vai ficar brava comigo por muito tempo. Não com o que eu estou fazendo. Por favor, cole. Pronto. Vamos começar a empilhar. É um vaso de planta, está vendo? Mas espere. Ainda não terminei. Quero algo amoroso. Um buquê de corações e abraços. Um substituto perfeito, certo? Oh, pra mim? Não! Ah, não! Não! Oh, não acho que isso possa quebrar. É a prova de gatos. Eu poderia ter lhe dito isso. Oh, o que eu faria sem você? Uma casa limpa é uma casa feliz. Você não acha? Oh, grossinha. Te amo. Meu anel! Deve ter caído enquanto eu estava limpando. Gatinha? Não, pare! Isso é meu! Não! Como posso recuperá-lo? Ele está fora de alcance. Oh, vamos lá. É isso aí. Vou mudar a geladeira de lugar. Oh, eu não consigo. Empurre com mais força. Não adianta. Esse anel se foi pra sempre. Pelo menos eu tentei. Eu posso tentar algo também. Ah, eu quero um anel. Então vou lhe dar um anel. Só tenho que fazer isso primeiro. Primeira etapa concluída. Agora modelando. E está pronto. Um anel! Adorei! Obrigada. Ele se parece um pouco com você. E encaixa perfeitamente. Estou muito feliz. Hã? Espere, você conseguiu pegar? Pra ser sincera, estou bem. É, então tudo bem. Não posso ir a lugar nenhum sem a minha super paleta. Esse vestido será perfeito. Agora, o que mais? Eu já te disse, gatinhos não podem ir. Eu não faço as regras. Não posso esquecer da minha bolsa. O que você está fazendo? Eu disse que você não pode ir. Fique aqui, entendeu? Eu preciso terminar de fazer a mala. E agora? Você está me deixando louca. Não significa não. Deixe-me pensar. Onde você pode ficar enquanto eu estiver fora? Na escola, talvez? Você estará segura aqui, Kitty. Seja uma boa garota. Hazel? Hazel? Ela acha que pode me deixar? É o que veremos. Se eu quiser falar com a minha humana, então vou falar. Tudo o que tenho que fazer é discar. Como?
No meu celular, é claro. Agora estamos a apenas uma ligação telefônica de distância. Brilhante! Podemos nos ver sempre. Que fofo! E estou pronta agora. Finalmente posso fazer a mala em paz. Não quero esquecer de nada. Essa vai ser a melhor viagem de férias de todos os tempos. Alô? Oi! Sim, só estou fazendo a mala. Um segundo. Você voltou, Kitty? O que você me trouxe? Usou esses dois juntos? Oh, somos nós! Isso é muito atencioso. Também vou sentir a sua falta, Kitty. Quem é a minha garotinha? É melhor eu ir. Tenho um voo pra pegar. Uau! Ok, já está na hora. Espero que você aproveite o passeio. Gosto de like e gosto de tam, por um clipe de e mais mais. Você vai adorar isso. Pegue um círculo de massa de modelar e dois cortadores de biscoito em forma de coração. Pressione os cortadores suavemente na massa. Remova cuidadosamente o excesso. Em seguida, retire os cortadores. Preencha o centro do coração com resina epóxi. Use uma seringa, assim fica muito mais fácil. Deixe a resina secar. Em seguida, polvilhe um pouco de glitter. Agora, cubra com outro coração. Esse colar é simplesmente lindo! Uau, vejam isso! É incrível! Mais um corte e minha pulseira estará pronta! Está linda! Oh, a Jennifer chegou! Oi, Luna! Oi, espere! Você tem piercings! Bem legal, não? Eu queria algo diferente! Eu também quero ser diferente! Poderíamos ser amigas de piercing! Isso parece ser uma boa ideia! Venha, vamos nessa! Oi, lembra de mim? Tenho outra vítima. Quer dizer, cliente. Ela? Sério? Acho que podemos deixá-la com uma aparência legal. Vem até aqui. Você vai adorar isso. Acho que quero fazer isso. Então, eu estava pensando em um piercing aqui e aqui. Legal. Vamos em frente. Você não é de muita conversa, né? Vai doer. Essa é a agulha? Uma delas. Não se mova. Eu disse não se mova. Não! Isso foi vergonhoso. A agulha era enorme. Mas eu queria muito um piercing. Não há muito que possamos fazer agora. Ou talvez sim. Acho que tive uma ideia. Só precisamos de um pouco de cola para cílios. E dessas contas. Bora lá. Vou colocar um pouco de cola na conta. E pressioná-la na sua pele. Agora vamos fazer um piercing no nariz. Uau, está ficando ótimo. Eu queria ter pensado nisso antes. Esse é o último. Uau, muito obrigada. E foi sem dor. Você ficou linda. Amigas de piercing. A mamãe vai ficar furiosa. Ufa, que dia. Oh, não tão rápido. Eu preciso conferir algo, é rápido. Sapatos interessantes. Não, você não pode entrar. Tá brincando, né? Olhe para a placa, sem sapatos. Ah, tudo bem. Uau, é um monte. São todos iguais. Como vou saber qual é o meu? Alguém vai roubar o meu, tenho certeza. Não posso deixar isso acontecer. Deve haver algo que eu possa fazer. Pap, pap. Que divertido! Isso pode ser útil. Eu vou ficar com isso. Opa, desculpe. Pegue isso. Refrigerante. Obrigada. Sem problemas. Só preciso disso. Agora vou personalizar meus sapatos. Vou começar cortando as bolhas do Pop-It. Assim elas adicionarão um pouco de cor. Vou aplicá-las nos meus sapatos com cola para que fiquem bem firmes. Vou misturar as cores para um visual mais vibrante. Quase pronto. Uau, sapatos personalizados! Vou saber quais são os meus. Os outros parecem tão sem graça. Oi, posso entrar agora? Divirta-se. Ah, hora de relaxar. Eu deveria voltar pra casa. Vou pegar meus sapatos. Hã? Pra onde eles foram? Alguém pegou!
são ótimos, mas tem cheiro ruim. Ah, ei! Oh, que fofo. Outro dia, mais um dinheirinho. Espere. Tem nenhum aí? Aqui. Ok, pode entrar. Divirta-se. Uou! O que foi? É uma festa neon. Onde está o seu? Confira o meu visual. Preciso de algum acessório? Leia a placa. Festa neon. Ah, tá bom. Uhul! Vamos fazer festa! Você quer que eu fique assim? Espera um minuto. Me dê isso. Ei, o que você tá fazendo? Esse é meu, eu tava tomando. Vou começar fazendo uma pequena bolha de plástico com uma caneta 3D. Agora vou rolar a caneta ao redor do copo. Deixa algum espaço entre cada volta. Vou continuar fazendo isso até em cima. Este rosa é tão brilhante. Só mais um pouco. Isso deve ser suficiente. Agora vou colocar minha mão no copo e deslizar o plástico para o meu pulso. Fazendo uma grande pulseira. Não preciso mais desse copo. Pare! Vamos ver o neon. Tcharam! Feliz agora? Deixe-me ver isso. Não tenho certeza. Que tal agora? Assim está bom? Você tem que me deixar entrar. Gostei disso. Siga em frente. Até que enfim. Então, enquanto a minha bebida... Tenho que me apressar. Tudo bem? Não se importe comigo. O que você tá fazendo? Não tenho tempo pra conversar. Ei, devagar. O que foi? Qual é a pressa? Eu tenho um encontro com o Chris. Veja, ele é tão fofo. Se você diz, eu deveria ter imaginado. Preciso me preparar. Quero estar bonita. Quero que este encontro seja perfeito. Apenas relaxe. Vai dar tudo certo. Sim, acho que estou pronta. Preciso de um colar. Esse é legal. Ele sempre fica bem em mim. Não consigo. Não vai dar. Luna, pode me ajudar? Ok. Me dê isso aqui. Aqui está. Oh-oh! Não! Não! Meu colar! Que desastre! O que eu vou fazer agora? Eu sinto muito. Talvez eu possa consertar isso. Deve haver algo que eu possa fazer. Deixa comigo. Só preciso dessa caneta 3D. Eu posso usá-la para desenhar neste busto. Vou fazer pequenos laços com a caneta, dando a volta no pescoço. Agora vou passar novamente, criando mais voltas. Deu. Acho que está pronta. É uma gargantilha. Jennifer, veja o que eu tenho. O quê? Você fez isso? É pra você. Uau, obrigada. Eu amei. Ficou ótimo em mim. E você precisa ir. Divirta-se. Ufa. Curta e se inscreva para mais vídeos legais. Às vezes, um dia perfeitamente normal pode pegar o caminho errado em segundos. Oh, foi mal. Olha onde anda, Betty. Essa camiseta é nova. Você deve estar brincando comigo. A ajuda está a caminho, Lily. Segure pra mim. O que eu faço agora? Eu não tenho tempo pra trocar de roupa. A menos que eu possa fazer algo sozinha.
Abra bem o lenço e enrole-o na cintura. Use um elástico para prendê-lo aqui. Examine se ficou bem firme. Assim que estiver seguro, pegue as pontas atrás de você com as duas mãos. Em seguida, amarre-as em um nó. Feito isso, vire a peça toda. Agora coloque os braços nas novas mangas. E num piscar de olhos, você tem uma blusa nova. É melhor eu ir pra aula. Eu precisava tanto desse dia de preguiça. Eu perdi a noção do tempo. Meu telefone! Ele vem me buscar em 5 minutos? Ai, eu definitivamente não posso sair assim. Eu não poderia parecer mais desleixada? Essa blusa tá limpa? Muito improvável. E quanto a essas coisas? Pink é sempre uma boa opção. Acho que encontrei a vencedora. Pensando melhor, essa coisa não me favorece. É pelo menos 2 tamanhos maior. Mas preciso fazer isso funcionar. Então, vou colocar pra dentro da calça. Pelo menos dá pra ver a minha forma agora. Talvez seja um pouco demais. Olha só quanto tecido embolado! Oh, e agora? Talvez eu possa tentar algo novo. Enrole sua camiseta assim. Continue até chegar aqui. A seguir, coloque-a pra dentro com cuidado. Sem aglomeração aqui. Minha cintura ficou fina e suave. Sabe do que essa tela precisa? De um pouco de cola quente, isso sim. Em forma de coração. Mas ainda não terminamos. Ah, não. Porque iremos adicionar um pouco de glitter. Glitter é a coisa mais maravilhosa. E lá vamos nós. Terminei. Só falta tirar o excesso. E tcharam! Não tenho certeza se entendi bem essa obra de arte. Não me parece muito. É melhor ter certeza de que ninguém está mexendo nessas obras-primas. Porque se der mole, alguém certamente vai. Mas agora eu estou de vigia. Sem chance. Ei, que diabos? Estou dando um basta nisso agora mesmo. O que você está fazendo? Não viu as placas? Não é permitido comer ou beber no museu. É isso mesmo. Vou tirar isso de você agorinha. Parece que o guarda está distraído. É minha chance. Oh, ele tá brincando comigo com aquele telefone agora? Ele deve pensar que eu nasci ontem ou algo assim. Mas isso não vai acontecer comigo no comando. De jeito nenhum. Ei, pensou que eu poderia usar isso, hein? Não são permitidos telefones. Sim, isso mesmo. Eu vi você com o telefone, tirando fotos. Te peguei em flagrante. Agora vamos. Passa pra cá, agora mesmo. Como será que foi feito esse prato? Talvez eu possa tocar ele só um pouquinho. Hã? Oh, oh, oh. Absolutamente não! Você nunca pode tocar em uma obra de arte. Saia daqui! Não se preocupe, preciosa obra de arte. Estou aqui para te proteger. Não! O quê? O prato? Não! Tenho que desligar o alarme. Ah, sim, está melhor. A obra está em pedaços. Deixa eu colocar o suporte de volta. Ufa, pelo menos isso está no lugar. Mas tenho que ganhar algum tempo. Aqui, deixa eu colocar minha jaqueta sobre o suporte. Ok, bom. Agora eu preciso fazer alguma coisa e rápido. Ok, voltei à minha mesa. Talvez eu possa pedir ajuda pra alguém? Não, essa é uma ideia idiota que não vai dar em nada. Oh, não consigo pensar quando eu tô com fome. Ei, espera um segundo. Esse prato? O ketchup? Essa pode ser a resposta. Sim, é isso. Eu tenho um prato limpo. E agora preciso borrifar um pouco de álcool. Isso deve ser suficiente. E agora preciso de tinta à base de álcool. Vou começar pelo azul, pois é minha cor favorita. Umas gotinhas de cada lado. Legal! Elas estão se espalhando, mas preciso de um pouco mais. Talvez essa tinta verde azulada... Agora vou girar o prato para que a tinta se espalhe mais. Veja, está se movendo. Lá se vai toda a tinta, fazendo manchas legais e listras coloridas. Mas o outro prato tinha um pouco de cinza ou prata. Vou fazer detalhes com essa cor também. Vou deixar ela preencher os espaços em branco e pronto.
Nossa, esse prato parece uma verdadeira obra de arte. Eu sou um gênio. Talvez eu devesse ter seguido a carreira de artista ou algo assim. Pois é. Agora é só colocar o prato no suporte e torcer para que ninguém perceba. Excelente trabalho da minha parte. Ah, não. De novo, não. Peguei. Ufa. Foi por pouco. Ainda bem que consegui pegar. Quase tivemos outro desastre. Fique paradinho aí, prato. Parece que esse é definitivamente o lugar certo, de acordo com o e-mail. Legal, acho que tô bem na hora também. Odeio chegar atrasada. O que está acontecendo com essa garota? Olha os acessórios dela. Hã? Pra que esse enorme suporte de madeira? Não é problema meu. Uma tela? Ah, bem, se funciona pra ela, tudo bem. Todo mundo tem um truque hoje em dia. Ok, estou com meu pincel. Hã? Pra que todos esses vestidos? Isso não parece nada com uma sala de aula de arte. Sim, então. Espera um segundo. O que é? Você. O que você está fazendo aqui? Vá, estou esperando por você. Juro que todos perderiam a cabeça se não fosse por mim. Ai, meu Deus, eu tenho que sair daqui já. Com licença? Sim, com licença. Onde você pensa que está indo? Bem, veja, eu preciso sair e... Não, você não vai sair assim. Troque sua roupa. Vá. Não quero ver você de novo sem esse vestido. Vá. Eu não sei porque eu quis ter uma agência de modelos. Eu sei. É isso que eu estava dizendo. Espera um segundo. Preciso ver uma coisa aqui. Bem, eu coloquei aquele vestido, como você disse. Sim, perfeito. Exatamente como pensei. Mas faça algo quanto ao seu rosto. Agora tá parecendo um cadáver ou algo assim. Aqui, pegue essa paleta e faça. Maquiagem? Bem, acho que eu poderia tentar me maquiar um pouco. Eu entendo a teoria das cores. Então vou começar com esse amarelo. Deixa eu tentar algo assim. Oh, não! O que eu fiz? Não, não, não. Ficou terrível. Eu preciso consertar isso. Preciso do meu estojo de tintas. Isso vai ajudar. Isso, e meu pincel favorito também. Vou testar algo diferente. Ok, vou começar com meu pincel favorito. Só quero fazer algumas listras de tinta nas cerdas. Rosa e depois amarelo, que tá um pouco de verde agora. Então vou terminar com azul e depois roxo. Ficou lindo! Vou pintar isso no meu rosto. Vou começar por aqui. Então vou arrastar o pincel até o meu nariz, passando pela ponte e descendo do outro lado do meu rosto. Feito! Veja isso, maquiagem! Sim, espere um segundo. Ei, você ainda não está pronta? Ai, meu Deus! Uau! Adorei seu visual! Bom trabalho! Agora vamos, você está atrasada. Tudo bem, aqui vou eu. Ai, meu Deus, é uma passarela de verdade? Como eu vim parar aqui? Acho que devo desfilar por essa passarela. Estão tirando fotos de mim! Eles devem gostar do meu visual. Oh, com certeza estou ótima nessa foto, se é que posso dizer. Ela se foi? Finalmente! Não posso acreditar que ela se ama tanto assim. Quer saber? Deixa eu dar uma olhada melhor nessa foto. Sim, é isso. Vou levar isso comigo e não há nada que ela possa fazer sobre isso. Tô só tornando a foto mais precisa na representação. Oh, eu tenho chaves demais. Onde está do meu escritório? Ai, meu Deus, deve ser ela. Ela tá voltando cedo demais. É melhor esconder isso e depois me esconder pra não ser pega. Ufa, que dia longo hoje. E ainda não acabou. Hã? Por que minha mesa está essa bagunça? Não foi assim que eu... Espere. O que tem debaixo dessas canetas? Quem fez isso está em apuros. Ai, essa é a minha orelha. Isso dói. Essa é a menor das suas preocupações agora. Sente-se ali. Tudo bem, tô sentada. Sobre o que eu quero conversar? O que é isso? O que você fez com o meu retrato? E não tente mentir, eu sei que foi você. Ei, o que você está fazendo? Me dê isso. Ei, é o meu telefone. E agora é meu. E não só isso, vou ligar para os seus pais. Isso é tão arcaico. Sim, sua filha danificou propriedade privada no meu escritório. Sim, obrigada. Olá, estou aqui para conversarmos sobre a minha filha, como você disse no telefone. Olá. Sim, por favor, entre e feche a porta. Credo, não acredito que ela realmente ligou para a mamãe e a fez vir aqui. Então, o que ela fez dessa vez? Bem, como você pode ver, ela invadiu meu escritório e vandalizou a minha foto. Essa era uma fotografia muito importante para mim e agora está arruinada. Entendi. Sim, isso deve ser muito perturbador. Mas na verdade, pode me passar aquele porta-retrato por um momento? A moldura e o vidro? Não vejo por que não. Aqui está. Não, não, não. Na verdade, preciso que você segure isso pra mim, assim. Simplesmente perfeito. Vou apenas fazer algumas linhas de tinta aqui. Eu não sei o que você está fazendo aí. Parece bastante estranho. Não se preocupe. Tudo vai fazer sentido quando eu terminar. Não vai demorar muito. Eu estou mudando de cor. As coisas estão ficando emocionantes. Só um pouco mais de tinta e pronto. E agora está completo. Oh, meu Deus! É um novo retrato meu! Eu amei! Parece comigo!
Você diz? Bem, chega de aturar você, senhorita. Suma da minha frente. Concordo. Faça o que ela diz. Saia. Saia daqui agora mesmo. Sim. Caramba. A mamãe parece muito brava. Eu ainda amo esse retrato. Oh, entendi o que ela estava dizendo. Yay! Feliz aniversário! Te trouxe essas flores. Oi, são minhas amigas. Ah, não, esqueci completamente que era o aniversário dela. Eu sou a pior amiga de todos os tempos. O que eu vou fazer? Todo mundo trouxe presentes pra ela, mas eu não tenho nada. Tenho que inventar algo e rápido. Espere, talvez eu tenha algo na minha bolsa que me ajude a sair dessa situação. Ok, eu tenho alguns biscoitos. Isso poderia ser um bom presente pra ela. Feliz aniversário. Trouxe alguns dos seus biscoitos favoritos. Biscoitos? O quê? Eu não entendo. Não, ela odiou meu presente. Sem chance, não posso dar biscoitos a ela. Isso não cai bem. Uma garrafa d'água. Eu posso dar de presente pra ela, hidratação é importante. Feliz aniversário, eu sei como você está sempre com sede. O que é isso? Uma garrafa de água? Chega, tome isso. Eu não quero ficar encharcada. Então está fora de cogitação. Tem que ter algo mais na minha bolsa que eu possa usar. Vamos lá, não sobrou nada aqui. Ei, espera um segundo. Eu tenho a bolsa. E tenho essas tintas também. Sim, perfeito. Vou colocar a bolsa em uma superfície plana. Agora eu preciso de um pouco de tinta e meu pincel. E um saco plástico vazio que eu enchi de ar. Quero pintar a ponta do saco plástico assim. E agora vou pressioná-la na superfície da bolsa de tecido. Vou continuar adicionando pequenas pinceladas no tecido onde fica melhor. Essa ficou ótima. Deixa eu adicionar outra nesse canto. Perfeito! Agora é hora de fazer uma pintura à mão livre nessa cor verde. As folhas verdes não precisam ser perfeitas. Elas ficam bonitas assim. Eu só quero adicionar algumas ao lado das flores brancas que fiz. E acabei! Ai, meu Deus! Fiz uma bolsa personalizada e ficou muito fofa! Essas flores ficaram ótimas! Acho que ela vai amar muito! Tudo pronto. Aqui vou eu. Ei, feliz aniversário. Eu fiz essa bolsa pra você. Ai, meu Deus, você fez pra mim? Uau, eu amei. Muito obrigada, você é uma grande amiga. Não importa se você tem grana ou não, as canetas 3D são para todos. Eu não entendo como as pessoas tomam limonada que não é feita na hora. Que tédio! Eu devia dar uma volta. Mas vou precisar de sapatos. Beleza, então. Yuhu! Sim, Ava? Preciso de sapatos. Não é tão difícil, é? Peguei o par mais brilhante. Não! Ok. Vermelho vivo? Não. Sandálias? Que tal esses tênis? Não! Sapatos podem ser um acessório complicado. Pelo menos eu gostei da parte de cima. Ok, Ava. Este é o último par que você tem. Fala sério, nem tá chovendo. Por favor, não me demita. Sai daqui! Eu tenho que dar um jeito. Será que eu mesmo consigo fazer os sapatos? Minha nossa, tô enlouquecendo. Ela usaria esses? É só o que restou. A menos que... Acho que tive uma ideia. Já sei. Use uma caneta 3D para preencher os espaços. Continue até fazer a forma desejada. Uma sola incrível saindo! Pegue um potinho de papel e corte ao meio. Use a caneta para colar. Essas tiras vão segurá-lo aqui. Continue! Quando tiver terminado, tire o pedaço de papel. Use uma fita para unir as tiras. Faça um laço bem bonito. Lindo! Ela vai amar! Oh, Ava! Encontrei o par perfeito! Gostou? Sério? Muito sério. Mesmo? Ai, meu Deus, por favor, goste deles! Não posso perder meu emprego por isso! Tem certeza? Minha vida depende desse momento! Relaxa, vou usá-los. Ufa!
Eles são bem bonitos mesmo. Eu espero que sejam do meu tamanho. Ótimo! Além disso, são exclusivos. Vou postar nas redes sociais. Ah, e essa bagunça? Tenho que fazer tudo por aqui? Oh, tá frio demais! Eu dormi no sofá de novo? Uou! Olá, emaranhados! Ali está meu pente. E um monte de outras tralhas. Que nojo! Tá cheio de teias de aranha! Melhor que nada, eu acho. Essa coisa não funciona mais como antes. Por que esses nós estão tão difíceis? Ah, esse nó tá enorme! Ah, que ridículo! Sai! Fala sério! Caramba! Isso tava na minha cabeça! Como esse fracote daria conta de tudo? Ah, tanto faz. Meus dedos vão ter que resolver. Ou não. Tem alguma outra coisa por aqui? Que tal a espátula? Claro! Use a caneta 3D para fazer as cerdas. Talvez demore um pouco, mas o resultado vale muito a pena. Você pode fazer as cerdas mais longas ou mais curtas. Continue até cobrir toda a espátula. Hora de alinhar! Na metade deve ficar bom. Pronto! Você tem uma nova escova! Não vai sobrar um nó sequer! Meu cabelo vai ficar macio e sedoso! E sem gastar um tostão! Olha que lindo ficou meu cabelo! Ser criativo é ótimo! E cansativo! Cara, espero estar pronta pra prova! O que tá acontecendo ali? Então a gente vai fazer festa! Festa? A melhor festa! Incrível! Melhor festa de todas! E eu tenho a roupa perfeita! Partiu, festa! E essas unhas? Não posso aparecer assim! E a manicure tá muito cara! Por quanto tempo consigo escondê-las aqui? Minha caneta 3D! Quero unhas lindas? Primeiro, coloque pedaços de papel manteiga. Assim que marcar suas cutículas, desenhe o contorno da sua unha. Tire o papel. E finalize desenhando a unha. Preencha com a caneta. Vermelho é sempre lindo. Parece que ficou bom. Use uma barra para curvá-la, de forma que se encaixe na sua unha. Remova o papel e ela deve encaixar perfeitamente. Tcharam! Ficaram incríveis! Isso com certeza é muito útil. Quem precisa de manicure cara quando consegue resolver isso sozinha? Ei, essas unhas estão maravilhosas! Obrigada! É isso que eu chamo de empoderamento. E aí, Eva? Você tá brilhando hoje. É de verdade? Não! É o David? Não! Meu cabelo! Era pra ser glamuroso! Oh, cabelo comprido, idiota. Assim tá melhor. Ele nem percebeu que tô aqui. A Eva chama toda a atenção. Sério? Vamos tentar de novo. Tá tudo bem. Ah, minhas coisas caíram por aqui. O dia tá perfeito, né? Só que não. Oi, David. Uou! Olha os brincos da Annie. Ei! Eu? O quê? Onde você tá indo? Ah, você gostou mesmo? Eles são exclusivos. Me manda uma mensagem no Insta. Ah, a Annie acha que é esperta? Os brincos dela são legais. Eu gostei do seu brinco.
Eu te ajudo a fazer um. Desenhe uma folha com a caneta 3D. Pinte por dentro também. Parece uma folha de verdade, tá vendo? Quando estiver seca, prenda em uma correntinha. Coloque outra folhinha logo abaixo. Você pode misturar e combinar. Legal! Annie, obrigada! Pelo menos eles parecem caros. Não consigo detectar nenhum batimento cardíaco. Com licença, estou aqui para o meu procedimento. Esse lugar é tão assustador. Preciso ser corajosa. Muito bem, aqui vamos nós. Quase pronto, quase pronto. Ufa, um dos meus melhores trabalhos. Aqui está, dê uma olhada. Uau, ficou incrível! Obrigada! Eu amei eles demais! Muito bem, aqui vamos nós! Temos treinado tanto! Está no papo! Parece que machucou! Eu não acredito que você me deixou cair! Minha calça chegou a rasgar! Desculpe, não foi dessa vez! Próximo! Obrigada pela oportunidade! Olha esses dois e a calça furada deles! Perdedores! Fala sério! Vamos embora! Eu não acredito que isso aconteceu! Nós treinamos tanto! Deve haver um jeito de consertar isso! Olha, uma caneta 3D! Deve funcionar! Olha, me dá pra cá sua calça com o buraco! Vou começar a desenhar com a caneta 3D. Linhas em direção ao centro do buraco. Muito bom! E agora alguns círculos também. Ao redor dele todo. Vou fazer algumas ondinhas nos próximos. Vai ficar parecendo uma teia de aranha. Tá na mão! Prontinho! Viu só? Agora tem um design legal e não um buraco. Uau! Você é um gênio! Bora! Ainda podemos salvar nosso desafio. Esses não são aqueles dois da calça furada? Parece que o buraco desapareceu. Vamos aceitar, então. Desta vez, vamos fazer direitinho. Uhul! Eu não caí agora! Muito bem! Muito melhor! Desce em tudo! Eu sabia que poderíamos ganhar! Obrigada! Só dando uma limpadinha aqui... O que é isso? Marcas de copo sobre o móvel? Pronto, limpinho. Mais marcas de copos? Eu achei que já tivesse limpado. Bem, essas também apareceram. Para a próxima peça. No espelho? Como pode isso? Eu vou remover essa do rostinho dele. Pode continuar cochilando, querido. Ufa, que monte de coisa pra limpar. O quê? De onde saiu tanta marca? Isso está ficando impossível. Hã? O que é isso? É uma daquelas canetas 3D. Talvez eu deva testar ela. Vou precisar medir um copo e traçá-lo. Assim. Agora vou dar uma carinha pra ele. Os olhos e a boca pra começar. Olha a carinha como ficou. Tão bonitinha. Muito bem. Agora vou começar com a caneta 3D. Vou preencher o círculo com amarelo. Pronto. Agora um pouco de branco. Vou preencher os olhos. Preto para as pupilas e a boca. E não posso me esquecer da linguinha. Oh, ficou um amor. Oh, essa carinha ficou tão fofinha. Mãe? O que você está fazendo? Não! Não ouse largar essa caneca! Vai, carinha! Salve o móvel! Ufa! De agora em diante, use esse porta-copos.
Tô cansada de limpar as marcas de copos dos móveis. E que tal limpar seu quarto também? Eu tenho que admitir, é um lindo porta-copos. Oh, a aula está começando! Onde está minha cadeira? Aqui está, professora! Sim, bem, obrigada, eu acho. É hora de começar a avaliar. Onde está minha caneta? Aqui está! Agora você pode escrever! Oh, bem, obrigada! Esse apagador não está funcionando muito bem. Aqui tem um pouco de água para limpar melhor o quadro. E não se esqueçam de fazer o tema de casa hoje à noite. O telefone dela! Não! Ah, eu peguei! Está a salvo! Ah, muito obrigada! Pode me devolver. Mas, professora, o seu telefone está tão escorregadio! Isso pode acontecer de novo! Aqui, eu posso dar um jeito pra você. Vou te mostrar. Vou usar minha caneta 3D pra desenhar ao redor da capinha. Vou preencher ela toda assim. Toda ela, de cima até embaixo. Não posso esquecer das laterais. As bordas são lisas também. E pronto! Está todo coberto. Olha, é uma capinha novinha em folha, que não é escorregadia. Oh, minha nossa! Muito obrigada! Ah, com licença, tem uma chamada. Uau, que monitor grande! Vai ficar ótimo! Ok, parece que tem alguns cabos também. Ah, vários cabos! Por que tantos? Eu acho que esse vai atrás. Esse aqui. E então esses aqui. Ah, quanto trabalho! Mas agora tem cabos por tudo! Eu fiz uns lindos anéis! Oh, uau! Ela tá numa bagunça toda emaranhada, hein? Tem um monte de cabos aqui, hein? Ei, eu acho que podemos usar a caneta 3D para dar um jeito nisso. Olha, vou só colocar o cabo aqui e então usar a caneta. Tá vendo? Tá segurando ele no lugar. Tcharam! Organizado e colorido agora. Está pronto para terminar de ligar? Puxa vida, muito obrigada! E ficou super bonito também. Vamos ver se ela está dormindo mesmo. Ah, ela se mexeu! Tenho que pegar isso e me mandar! Ufa, essa foi por pouco. Ei, olha! Peguei o estojo de maquiagem dela! Não, não podemos usar isso. Ela vai ficar furiosa. Ai, que medrosa que você é. Ela vai arrumar encrenca. Sim, esse batom é demais! Ai, oh, essa tesoura! Talvez meu cabelo esteja precisando de um corte. Franja, vai ficar ótimo. Eu só tenho que cortar direitinho. Ah, não! O que eu fiz? O que foi agora? Uau, isso é um problema. Ei, a caneta 3D! Ela com certeza vai resolver isso. Só tenho que desenhar a forma assim. E agora preencher. Assim. Prontinho. Ok, agora tenho que virar. Vou colocar um pontinho aqui e segurar para juntar as pontas. Pronto. Para o próximo passo. Alguns pontos azuis vão ficar bem, mas não muitos. Ok, acho que acabei. Olha o que eu fiz pra você. Aqui. Deixa eu te mostrar. Tá vendo? Agora sua franja está presa pra trás. Uau, muito obrigada!
Quem pegou meu estojo de maquiagem? Foi ela, não eu! Ah, o sinal tocou, tenho que ir. Ah, minha saia ficou presa no armário. Vamos, não tenho tempo pra isso. Eu disse vamos! Não! Ah, certo, a minha chave. Cadê? É claro, deve estar na minha bolsa. Tem que estar aqui em algum lugar. Ok, isso é ridículo. Não consigo encontrar. Espere, tenho uma ideia. Aqui vou eu. Vamos ver. Um saco de batatas fritas. Livros. É melhor eu ir mais fundo. Aí está! Achei! Ufa, finalmente! Foi muito trabalho. Aqui vamos nós. O armário está finalmente aberto. Espere, acho que tenho uma ideia melhor. Eu tenho minha caneta 3D e um pequeno modelo de coração que desenhei. Vou só seguir o esboço. Ótimo! E agora posso preencher. Essa é minha parte favorita do desenho com canetas 3D. Eu gosto muito de fazer as linhas mais longas. E quero que isso fique muito bom, então não pode ter nenhuma lacuna. Ok, o coração está pronto. Agora vou apenas adicionar um chaveiro na parte de cima. A caneta 3D também pode ajudar a fixá-lo. Certo, está completo e pronto para usar. Ficou tão fofo! E a melhor parte é que chega de chave perdida. Ah, a campainha! Vou atender. Droga, estávamos bem no ritmo. Veja, é um pacote. Uhul, são meus novos Crocs. Eles são lindos. Adoro. Uau, estou com tanto ciúme. Os meus são simples e sem graça. Ei, aposto que posso resolver isso. Desenhei uma flor pequena e fofa. E agora vou usar a minha caneta 3D. Duas pétalas prontas. Vamos ao resto. Prefiro um padrão de ida e volta. E pronto. Agora vou usar o amarelo para preencher o centro. Oh, ficou realmente fofo. A seguir, um morango. Vou delinear em preto primeiro. Parece bom. Agora as folhinhas verdes. E claro, vermelho para a fruta. Isso vai ficar adorável. E pronto. A seguir, uma estrela. Eu nem preciso de um modelo. Posso até traçar o contorno à mão livre. O amarelo fará parecer que está brilhando muito. Aqui vamos nós. Agora é hora dos sapatos. Acho que vou colocar a estrela bem aqui. Agora todos os outros. Sim, ficaram ótimos! É hora de experimentar! Ai, meu Deus, eu amei! Você fez um ótimo trabalho, Kate! Bem, aqui, pode ficar com isso. Oh, obrigada! Quer ver algo muito legal? Olha o que eu fiz! Eles podem ser colocados por cima para um visual completamente novo. Acabei de usar a caneta 3D para traçar o sapato. Muito legal! Ah, certo, a dança! Também podemos mostrar os nossos sapatos novos. Quase terminando de lavar a louça. Ufa! Ah, não, outra caneca! Lave essa também, por favor. Certo, tudo bem. Só mais uma. Não sei como uma caneca pode ficar tão suja. Ah, o quê? Minha mão! Ah, não! Quebrou? Uau, ainda está inteira! Não, a alça da caneca favorita dela! Ela vai me matar! Espere, talvez eu possa consertar. Eu nem preciso de cola porque tenho minha caneta 3D. Vou cobrir a rachadura. É a mesma cor, então mal dá pra ver. Então faço todo o caminho até a alça. Ao longo da borda. Não preciso de muito, não. Um lado está feito. Agora vamos pro outro. Vou fazer a mesma coisa aqui. Quase pronto com este lado. Aqui vamos nós. E agora, pra ter certeza, vou fazer as partes superior e inferior. A alça é a parte mais importante da caneca. Então preciso garantir que seja segura. Pronto! E a alça está bem firme. Um pouco de suco pra você.
Vejo que você fez uma textura na alça. Tem algo acontecendo? Não. Bem, ficou mais fácil de segurar. Obrigada pelo suco. Ufa, estou tão feliz que funcionou. Com licença, tenho que mexer no meu armário. É tão estranho que ela esteja estudando aqui. Droga, eu tô com sinal. Ei, como minha saia ficou presa no armário? Ah, está mesmo presa. Vou tentar puxar pra fora. Ah, em vez de se soltar, ela me deixou na mão. Não, é melhor eu não tentar isso. Ah, ficou um buraco enorme. Espera um segundo. Sim, minha caneta 3D. Estou tão feliz por tê-la trazido pra escola. Vou só fazer um pequeno desenho fofo em torno do furo da saia. Agora é só começar a preencher. Tenho que ter certeza de que o rasgo está coberto. Ok, agora vamos para a próxima cor. Temos que cobrir toda essa parte do buraco também. Certo, o furo está escondido. Agora mais alguns detalhes. Vou preencher as orelhas. E agora os olhinhos. Não posso esquecer o nariz e a boca também. Ah, a raposa ficou tão adorável. O buraco está escondido e a minha saia está mais bonita agora. Embora o lobo tivesse dentes afiados, ele também tinha um grande coração. Então, quando a princesa acariciou seu pelo, ele se deitou aos pés dela. E daquele dia em diante, eles sempre estiveram juntos. Ah, ela adormeceu. Vou colocá-la na cama. Agora é só sair do quarto na ponta dos pés. Ah, não, isso foi tão alto! Oh, por favor, não acorde. Ela continua dormindo. Droga, que pé a boneca dela. Ela vai ficar muito chateada quando descobrir. Droga, o que eu vou fazer? Ah, já sei. Vem aqui, boneca. Vamos aos reparos. Não me decepcione, caneta 3D. Eu realmente preciso de você agora. Vou tentar fazer com que pareçam escamas de peixe. Assim, a cauda de sereia parece mais real. E agora, as barbatanas da cauda. O amarelo parece uma boa pra começar, mas vou usar bastante, porque quero que fique bem bonito. Aqui vamos nós. Mais alguns retoques. Um pouco mais amarelo na parte de cima. E terminei! Ah, ficou muito fofa! Acho que ela vai ficar feliz com o resultado. Honestamente, estou muito orgulhosa de mim. Vou deixar a boneca aqui para ela encontrar. Ela está dormindo profundamente. Agora vou sair devagarinho do quarto de novo. O lobo quer sorvete de cereja. Sim, eu tinha razão! Essa pipoca é tão boa! Cadê? Cadê? Talvez esteja debaixo dessas almofadas. O que você está fazendo? Para de jogar almofadas em mim! Vou dar uma olhada embaixo das suas pernas. É inútil! Já olhei em todos os lugares! Qual é o seu problema? Perdi um dos meus brincos! Não consigo encontrar. Bem, essa folha se parece com ele. Me dê uma chance. Eu posso resolver isso pra você. Caneta 3D para o resgate mais uma vez! Esse verde é tão bonito! Eu realmente gosto do brilho. Agora do outro lado da folha. É divertido traçar uma folha real. Pronto! Agora basta deslizar para fora. Quase se parece com uma folha real. É hora de prender o gancho para o brinco. Agora vamos fazer o outro. Estão prontos para usar. Olha o que tem aqui. Para você. Bom, vou experimentar. Como estou? Bem? Uhul! Ai, meu Deus, eu amei! Eles se parecem com folhas reais. Tão lindos. Bem, aí está. Você não tem mais com o que se preocupar. Enche uma seringa com resina epóxi com glitter e injete ela em um molde de borboleta. Deixe secar. Depois, remova o molde. Prenda uma corrente e um ganchinho nas asas. Pronto! Agora você tem lindos brincos.
Uau, ficaram maravilhosos! Quem disse que brincos precisam ser caros? Oi, David! E aí, gostou de alguma coisa? Há várias opções! Eu gostei disso! Uau! É tudo muito lindo! Mas acho que não tenho grana pra comprar nada. Depois eu volto. Tchau! Acho melhor eu mesma fazer minhas joias. Tenho tudo o que preciso aqui. Vamos ver no que vai dar. Ah, isso pode ser útil. Vou colocar as contas em um fio de nylon. Isso é mais difícil do que eu pensava. Quase! Vamos lá! Consegui! Agora só falta amarrar. Oh, vamos tentar de novo. Estou super feliz por ter conseguido. É pequena demais. Talvez eu possa deslizar pela minha mão? Oh, não vai dar certo. Vou precisar aumentar a pulseira. Não, de novo não. Que chatice. Já chega. Maldita pulseira. Eu só queria uma coisa bonita para usar. Hã? De onde esses limões vieram? Uau! Veja só isso! Tem um monte! Tive uma ideia! Se você é fã de frutas e joias, vai adorar essa combinação! Fatie um limão. Cuidado para não cortar os dedos. Coloque as fatias em uma bandeja e leve ao forno aquecido. Asse as fatias de limão até secarem. Isso mesmo! Mas elas não são para comer. Em seguida, enche um copo com vidro líquido. Use um palito de madeira para mergulhar a fatia de limão dentro. Certifique-se de que o limão esteja totalmente coberto e deixe o excesso de líquido escorrer. Põe um gancho de brinco no buraco feito pelo palito. Faça o mesmo com as outras fatias. Uau! Adorei! A mãe natureza ficaria orgulhosa de mim. Agora é minha vez de faturar uma grana. Estou aberta aos negócios! O que achou? Amei! Vou levar um par. Aqui está. Oi, Ava! Adorei seus brincos. Posso trocar com você? Claro! Aqui está. Uau! Eu queria tanto eles! São muito lindos. Eu deveria estar em um comercial de shampoo. Que mergulho fenomenal! E de quebra ainda encontrei essa concha. Já sei! Dá pra fazer um presentinho com isso. Vamos transformar essa concha em algo especial. Comece pintando ela de azul. Não deixe nenhuma parte sem pintar. Depois deixe a tinta secar. Agora vamos precisar de tinta dourada. Pinte as bordas da concha de dourado fazendo um contorno. Uma faixa fina, assim. Pegue um pedaço de fio e use um alicate para dobrá-lo para trás. O objetivo é criar uma pequena alça no fio. Faça um furo na concha e passe o mesmo fio dentro dele. Agora acrescente uma pérola para decorar a concha. Depois use um alicate para dobrar o fio para trás. Não queremos que a pérola caia. Agora pegue outro pedaço de fio e o enrole na concha. Continue enrolando, até obter algo parecido com isso. Assim que tiver terminado, aperte o fio contra a parte de trás da concha. Depois, prenda uma correntinha. Agora você pode carregar um pedacinho do mar para onde quer que vá. Oi, posso sentar aqui? Tudo bem? Ah, oi! Eu te vi do outro lado da praia e quis vir para te dar isso. É sério? Para mim? Vai ficar lindo em você. Espero que goste. É encantador! Então, pensei que a gente podia dar um rolê mais tarde. O que acha? Quem sabe comer em algum lugar? Não posso esperar. Hã? Esse colar é igual ao meu? Onde você conseguiu isso? Eu preciso ir! Homens! Ops, eu estava indo pra cá. Oh, essa ficou ótima! Boo!
Não faça isso! É, tira uma foto minha. Ok. Isso, deixa eu fazer uma pose. Ah, claro, tá bonitão. Eu me sinto super à vontade na frente das câmeras. Ups! Não! Oh, essa foi por pouco. Peraí. Meu colar me deu uma ideia. Mantenha seu celular em segurança com este truque. Comece com um pedaço comprido de linha. Vamos precisar também de miçangas coloridas. Passe a linha dentro de uma delas. Depois, insira outra miçanga de cor diferente. Alterne as cores preenchendo a linha. Assim que tiver feito isso, dê um nó na linha e admire sua nova pulseira. Mas não corte a linha que sobrou. Precisamos fazer mais um nó em cima, formando uma alça. Coloque a pulseira de um lado. Em seguida, pegue a capinha do seu celular. Passe a linha pelo furo dela. E depois, passe a pulseira pela alça. Confira se está bem firme. Depois, volte com o celular para a capinha. Bonito, fashion e prático. Genial, não é mesmo? Só preciso colocar ela no pulso e meu celular não vai cair. Opa! Agora você pode tirar uma foto minha? Claro! Vamos! Ficou ótima! AirPods são ótimos, só que o estojo é bem... sem graça. Mas com uma caneta 3D, podemos torná-lo muito mais divertido. Comece criando linhas verticais no estojo. Mantendo as linhas bem unidas, trabalhe ao redor do estojo. Lembre-se de contornar o botão. Não se esqueça de fazer a parte inferior e, novamente, evite a entrada do cabo. Feito isso, troque de cor e desenhe um círculo na tampa. Use a caneta 3D para colar os triângulos na parte superior do estojo. Em seguida, adicione algumas flores. Por fim, desenhe os cílios. Um estojo de unicórnio para seus AirPods. Ei, olha isso! Ficou fofo! Eu sei! O estojo é tão liso! Uou! Lá, lá, lá! É um trabalho árduo! Não acredito! Que descoberta surpreendente! Tem que limpar com delicadeza. Um exemplo perfeito de cerâmica romana. Eu vou ser famoso. Preciso mantê-la em um lugar seguro. Essa prateleira vai servir. É tão bonita. Tenho que limpar. Tem poeira pra todo lado. O que isso tá fazendo aqui? É tão velho e sujo. Mas eu sei como resolver. Coloque a xícara de cabeça para baixo, pegue uma folha de papel alumínio e amasse uma bola. Aplique um pouco de cola na bola de alumínio. Em seguida, cole-a na base da xícara. Acrescente mais 3 bolas à base. Molde mais papel alumínio assim e cole na lateral. Cole também uma longa tira do outro lado. Agora, cubra o alumínio com cola colorida. Certifique-se de não deixar nada de fora. Cubra a xícara com cola também. Comece pela borda e deixe a cola escorrer. Quando a cola endurecer, você terá algo parecido com isso. Não se esqueça de adicionar uma carinha sorridente. Agora está muito melhor. Ei, eu vi minha cerâmica? Era uma xícara pequena e muito velha. Eu consertei, viu? Você tá brincando. O trabalho da minha vida tá arruinado. Não gostou? Minha maior criação. Oi, amei o que você fez com este lugar. Tenho algo especial pra você. Uma caneta. Essa não é uma caneta comum. Eu já tenho uma caneta laser. Droga, certo, e quanto a isso? Parece um batom, mas cuidado. Impressionante, né? Cara, eu usei isso no ano passado. Ok, cliente difícil. Deixa eu pensar. Já sei. Podemos acelerar? Eles mostram tudo. Sério? Olhe bem pra eles. Eu não posso usar. O que vou fazer? Já sei, eu tenho isso. Coloque os óculos quebrados em uma superfície plana. Use a caneta 3D para unir a ponte dos óculos. Continue a aplicar plástico na armação. Em seguida, repita na parte superior da armação. Feito isso, prenda a haste. E use a caneta 3D nela. Faça em toda a haste. Nunca ninguém saberá que estavam quebrados. Eu consertei. Bem estiloso, né? Deixa eu experimentar. Bem, o que você acha? Pode ficar com eles. Mas... entendi.
E é por isso que eu te amo, lá, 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 lá. Tá demorando uma eternidade, tô com tanta fome. Oh, podemos comer? Claro. Shake. Aí está. Tão romântico. Acho que você esqueceu alguma coisa. Não precisamos de colheres. Certo. Gostoso. É tão nojento, mas ele é fofo. Você não tá comendo? Não, eu tô bem. Mas eu queria que tudo fosse perfeito. Deixa eu dar uma olhada na minha mochila. Um ovo? Como foi parar ali? E uma caneta 3D? Espera, tenho uma ideia. Pegue um ovo e use a caneta 3D para desenhar ao redor dele. Crie uma espiral na lateral do ovo. Bem assim. Em seguida, comece a desenhar linhas ao longo da espiral. Comece a preenchê-la. Feito isso, retire o plástico do ovo. E acrescente uma alça. Agora você tem uma colher. Em seguida, use a caneta 3D para adicionar alguns detalhes. Estamos fazendo uma pegada. Adicione mais alguns detalhes ao redor da colher. Por fim, desenhe uma carinha no interior da colher. Ei, Essie, olha o que eu fiz. Pra mim? Amei! Gostoso! Uau, tenta mastigar sua comida. Melhor dia de todos! Nós nunca vamos a um restaurante. Mas você é simplesmente incrível. Hora de um doce! Uau, ela é a garota dos meus sonhos. Todo policial ama donuts. Tem que ficar confortável. Eu tô no paraíso. Parecem bons. Agora não! Por que isso toca tão alto? Alô? Se eu pudesse segurá-la em meus braços. Meus donuts! Não vou poder comer agora. Queria que eu pudesse fazer algo. Pense, como impressioná-la? Acho que já sei! Use a caneta 3D para desenhar um círculo. Comece a desenhar para fora, aumentando o círculo. Quando o círculo estiver do tamanho certo, comece a usar a caneta 3D para aumentar a altura. Basta passar por cima do círculo, criando camadas de plástico. Trabalhe em direção ao centro. Por fim, você terá algo assim. Um mini donut. Mude as cores e adicione um pouco de glacê. É um trabalho de dar água na boca. Parece bom! Em seguida, adicione granulado e uma corrente. O presente ideal. Uau! Espero que ela goste. Estou indo, meu amor. Ei! Psst! O que você quer? Vem aqui. É melhor não ser uma armadilha. Eu tenho algo pra você. Ah, é lindo! Amei! Você é tão amável! Sim! Ei, você! Ei! Desculpa! Ei! Ah, não! O que eu vou fazer? Eu sei! Posso usar essa caneta 3D! Vai ser fácil! Vou desenhar linhas sobre o quebrado. Assim farei uma moldura básica. Agora vou começar a ir de um lado para o outro, criando uma malha. Isso vai deixar mais seguro. Ok, é só preencher. Vou desenhar linhas próximas umas das outras. Feito! Deve ser suficiente. Agora posso usar o banheiro. O que ela tá fazendo lá? Finalmente! Deve estar desesperadas. Ei! Olá, Brian. Eu tenho algo pra você. Nem pensar. É pra mim? Como abre? Espera. Não! Meu herói! Foi por pouco. Eu tenho uma ideia. Para proteger seu iPhone, tudo que você precisa é de uma pistola de cola quente. Comece a aplicar uma camada de cola ao redor da borda do iPhone. Tenha cuidado e evite a câmera. Deixe a cola cair na lateral do telefone. Queremos ter certeza de que o telefone está seguro. Em seguida, preencha o restante.
Construa com a cola, certificando-se de fazer uma camada grossa. Quando o telefone estiver coberto, deixe a cola secar. Apare o excesso de cola e você terá uma capa de telefone exclusiva. O que você acha? Uau, é ótimo! Obrigada! Brian? Ops! Você acha que dá pra fazer coisas legais com uma caneta comum? Então é óbvio que nunca utilizou uma caneta 3D. Sim, dá pra fazer coisas incríveis com ela. É possível criar várias coisas, de tudo um pouco. É só usar um pouco de criatividade e uma porção generosa de paciência. Aí tudo vira brincadeira e diversão. Muito bem, pessoal. Vou mergulhar. Perfeito! Liam, o lanche tá pronto! E é laranja, sua fruta favorita! Não! Não sem antes lavar as mãos! Você sabe as regras! Elas estão limpas, tá? Hey! Mãos! Pia! Tá bom! Isso é ridículo! Mas se ela quer as mãos limpas, ok! Tô passando um monte de sabonete, mãe! Uou! Isso é super escorregadio! Ei! Eu não consigo segurar isso direito! Não! Deixa pra lá! Bem limpinhas! Olha! Tô com tanta fome! Não saia daí, hein! Hora do xixizinho! Uou! Não! Liam! Liam! Hã? O que eu fiz agora? Eu quase caí de cabeça! O sabonete! O que ele tá fazendo aqui? Será que ele criou pernas ou algo assim? Vamos, fique aí! Só um minuto. Acho que tive uma ideia. Uma caneta 3D pode ajudar seu sabonete a ficar no lugar. Tá vendo esses rabiscos? Eles vão segurar o sabonete pra você. Desenhar no próprio sabonete dá a eles a forma perfeita. Mas ainda não terminamos. Use a caneta para colorir essa ilustração. Escolhemos um unicórnio. Usamos cores diferentes para deixá-lo mais dinâmico. Aplicamos o gel colorido com movimentos para frente e para trás. E pronto! Um unicórnio! Veja que saboneteira mais linda! Coloque dentro! E ele cabe bem certinho! Muito bem! Tô de olho em você! Que sono profundo foi esse? Nada como uma boa música pra me acordar! Oi? Ei, eu amo essa música! Ela me faz querer dançar! Roupa vestida! Uhul! Tô pronto pra encarar o dia! Assim que se faz! Sapatos, por favor! Aí sim! Não me importo com a caminhada, assim tem mais tempo pra curtir! Ah, sente o cheiro? É a natureza, bebê! Ei, é o Liam! E aí? Eva, oi! Espere! Não, Liam, não! Por que ela tá acenando? Liam, pare! Uma casca de banana! Ele não tá vendo mesmo, né? Ah, não! Uou! Tá tudo bem, nada vai desacelerar os movimentos. Pensando bem... Oh, não! Meu fone! Acho que lá se foi minha curtição. O que eu vou ouvir agora? Esse aqui tem graves terríveis em comparação com esse. A menos que eu possa fazer meu próprio fone. E tudo que eu preciso é de uma caneta 3D. Agora é hora de preencher a forma. Continuo linha por linha. Então, coloco essa peça em cima. E uso a caneta para uni-las. E uma vez que estiverem secas, reúno e fixo todas as partes que fiz. Cola esse carinha aqui dentro. Tcharam!
Pronto, bonito e firme. Lian, você tá bem? Sim, olha só isso. Eu tenho meus graves de volta, tá vendo? Até depois. Espere, pai, preciso de uma coisa. Pô, ela nem percebeu, hein? Esquecendo de algo? Obrigada! Vamos! Não consigo encontrar em lugar nenhum! Não, aqui dentro não! O quê? Minhas chaves! Você perdeu de novo? Vamos procurar! Não! Você olhou aqui embaixo? Vamos ver embaixo do sofá! Alguma coisa? Não! Bem, vamos pensar. Eu não tô com ela, estou? Oh, nojento. Eca! Eu não sei onde mais procurar. Espera um minuto. Agora pegue estas, mocinha. Que tal? Tenha um bom dia. Espere, eu lembrei das chaves? Não consigo ver nada aqui dentro. Oh, minha mesinha de cabeceira! Oh, não! Pai, deixa eu entrar! Essa história tomou um rumo interessante! Oh, isso é desanimador! Acho que tô presa aqui fora! Ninguém nunca leva esse lixo pra fora! Epa! Esqueci minhas chaves! De novo? Oh, não! Aquilo é tudo coisa sua? Isso me deu uma ideia. Eu posso usar uma de suas peças de quebra-cabeça para garantir que você nunca vai perder as chaves. Quando a peça estiver toda coberta, coloque a primeira letra do seu nome em cima. Pronto! Agora você nunca vai perder elas. Aqui está! Ei, tem uma letra A em cima! Obrigada, pai! Oh, o papai fez uma dessas também. Elas não ficam lindas juntas? Eu tenho o melhor pai de todos. Funcionou como uma maravilha. Muito bem, pessoal, vou sair. Você obedece o papai, ok? Não tire os olhos dela. Te vejo no jantar. Tchauzinho. Oh, tô entediada. Paiê, brinca comigo! O que eu devo fazer com isso? Isso pesa uma tonelada! Deve ter algo pra eu fazer aqui dentro! Uou! Olha os vestidos da mamãe! Esse é o meu favorito! Não creio! Olha todas essas coisas de adulto! Pela madrugada! É como um tesouro de verdade! E será que tudo isso serve em mim? Legal! Finalmente, tudo pronto! Eva? Mas o que você tá fazendo? Não gostou? É tudo coisa da mamãe! Lembre, não toque nas minhas coisas! Oh, não! Isso é péssimo! Mas eu sei como dar um jeito nisso. Vou dar pra Eva os próprios acessórios dela. E eles serão de princesa. Essa forma de coroa vai servir para fazer um anel perfeito. E posso fazer outras formas também. Como uma estrela divertida. E dá pra usar cores diferentes. E qual é a garotinha que não ama corações? É óbvio que este vai ser vermelho. Quase pronto! Não ficou uma graça? Não esqueça de fazer um ponto no meio. É como você vai prender o anel. Viu só? Agora você tem vários! E esses são todos seus. Eles não são incríveis? Obrigada, papai! E você pode usar isso. Esse é o poder da criatividade. Ah,
O que tá acontecendo? E aí? Ó. Oh? Oh! Bom dia! Uhum. Bora começar esse dia lindo. Idem! Oh, que tal isso? Ah, é? Eu consigo também. Interessante, mas você consegue esse cabelo fabuloso? Eu acho que não. É único. E segura flores muito bem, viu? Oh, eu também posso usar flores. Esta. Agora, como eu... isso é estranho. Caramba. Vamos ver aqui. Oh, eu preciso de algo para fixar. Isso vai servir. Vamos transformar esses clipes em algo fabuloso. Só preciso de mais algumas pequenas ferramentas. Tá vendo esse clipe? Use a caneta 3D para criar um design divertido. Eu escolhi a minha cor favorita, azul. Agora veja essa linda e longa linha aqui. Continue assim. Mais um pouco. Quase. Veja como estou formando uma grande espiral. Vai endurecer e manter a forma também. É como se eu tivesse feito minha própria primavera. Uau! Agora coloco os clipes no cabelo. Todas essas cores não são super divertidas? Legal! Quase esqueci a parte mais importante. Cachos lindos como os seus. Olha como ela rebola! Ficar em casa foi a melhor decisão de todos os tempos. Tá assistindo? Ei, posso pegar um? Agora não. Oh, desculpa. Lá vamos nós. Amarelo é o que eu mais gosto. É tão bom. Mia. O quê? Mais um? Tá, mas é o último. Legal. Ei, Mia? O que foi agora? Ainda quero mais. Você tá monopolizando essas gomas. Mas talvez eu resolva isso sozinha. Legal. Vou atacar. Me dá essas balinhas. Solta. Arrasei. Eu sou um gênio. Não acredito que você colocou sua mão suja aqui. Espera. Como elas ficaram grudadas em você? Já sei. Já volto. Gostoso. Eu preciso de pouca coisa. Quer ver o que posso fazer? Coloco o ursinho de goma nesta forma de silicone, bem lá dentro. Em seguida, adiciono muitos outros ao redor da pulseira. Eu quero todas as cores do arco-íris. Agora é só derramar a resina sobre os ursos. Vá bem devagar e passe por cima de cada um. Depois de fazer isso, é só esperar a noite toda. E chegou um novo dia, o que significa que minha nova pulseira está pronta. Basta tirá-la do molde de silicone. Tá perfeita, viu? E se encaixa perfeitamente no meu pulso. Vem pra mamãe! Ah, gostou? Uau! Como você conseguiu isso? Os ursinhos de goma estão aí? Chega de perguntas. Ah, nossa! Quer saber? Ah, pode ficar com estes. Sério? Sim, é sério. É o melhor dia da minha vida! Concordo. Ei, olha todas essas conchas. Eu quero a grandona. Você vem pra casa comigo. E essa é ainda mais incrível. Oh! Nossa, você é tão linda. Acho que temos o mesmo gosto por conchas. Uau! Essa concha deve ter poderes especiais. Afinal, ela trouxe a minha alma gêmea. Iupi! Eu vou guardá-la para todo sempre. Agora, o que temos aqui? Uma belezinha. Ei, Olivia! O que você tá... Essas conchas estão super sujas. Finja que eu nem tô aqui. Mia! Não! Minha concha mais preciosa! Foi um acidente! Você deveria sentir vergonha! Minha vida amorosa acabou! Tá tudo bem! Não, não tá! O que tem ali? Já sei! Posso usar isso para consertar a sua concha! Observe e aprenda! Coloque todos os pedaços da concha bem aqui. Não vai ficar assim por muito tempo. Pegue dois copos de plástico transparentes e despeje um pouco de resina dentro. Um após o outro. Perfeito. E agora chegaremos à parte realmente divertida. Hora de acrescentar a cor. Só precisamos de algumas gotas. Apenas um pouquinho já faz um grande efeito. Mas tem que mexer muito bem. Agora vamos passar para esses balões.
E não, eles ainda não foram inflados. Mas olha como são elásticos. Vamos usar isso a nosso favor. Pronta para ver as conchas se transformarem em algo novo? Basta colocá-las no balão, uma a uma. Pode demorar um pouco, mas vai valer a pena. Junte um monte de palitos de dente. Em seguida, use um para perfurar a borda do balão. Você pode ter que usar um pouco de força. Depois de colocar dois palitos, você pode descansá-los sobre esses frascos. Agora entra a resina colorida. Basta despejá-la muito lentamente para acertar o buraco. Assim que chegar ao topo, esperamos. Quer ver o que fizemos? Você vai amar! Brincos de concha! Não são espetaculares? Oh, Olivia? Hã? O que é isso? Seus novos brincos de concha, é claro! Eles ficaram tão incríveis! São muito mais especiais, você não acha? Você é a melhor, Mia! Encontrar o filtro perfeito é sempre complicado. Sorria! Nossa, esse lugar é legal! Oi, meninas! Você trouxe o chapéu? Na verdade, sim. Não é fofo? Oh, é divino! Me marca, tá? Eu não sabia que esse piquenique era exclusivo para chapéus. O que eu vou fazer? Acho que minha sorte tá finalmente mudando. Hã? O quê? Ela tá bem. Você perdeu o juízo? Por que vocês estão me olhando assim? Não chora, Olivia. Aqui, é só pegar. Obrigada. De qualquer forma, deve haver uma opção melhor aqui. Observe. Coloque a casca de melancia virada para baixo. Em seguida, ligue sua caneta 3D. Comece no centro da melancia. Faça um ponto sólido e uma linha na lateral. Quando estiver assim, você pode começar a preencher todos os espaços. Faça uma seção de cada vez e tente não deixar nenhum espaço. Agora mais outra linha aqui. E outra aqui. E conecte-as. Em seguida, pinte os espaços como você já fez. Parece que já foi a volta toda. Estas próximas linhas são puramente decorativas. Agora faça pequenas manchas pretas no vermelho. Esse design já tá parecendo familiar? Vou dar uma dica. Foi inspirado na melancia. São sementes, viu? Agora vamos provar. Você disse que queria um chapéu, certo? Bem, é um modelo completamente original. Gostaram? Uau! Tenho que registrar isso! Ela está tão feliz! Aqui, todas nós vamos postar uma foto sua. Nada seria mais fofo que isso! Adorável! Nossa, essa festa tá bombando mesmo! Ei, olha todas essas luzes incríveis! Ei, não tão rápido! Seja legal, como eu! Oh, meu Deus, aquele é o Kevin! Oi! Que tipo de lanches temos aqui? Olivia? Onde ela foi? Olivia! Olivia! Hã? Ah, fala sério. Onde você tava? Na mesa dos lanches. Ah, ainda bem. Não posso correr o risco de te perder de novo. Vou te deixar brilhando como aquelas estrelas. Pegue um grande palito de picolé como este. E o brilho mais bonito que você encontrar. Quanto mais neon, melhor. Agora é hora de colocar a resina. Você vai precisar de uma quantidade razoável. Basta despejá-la em um pequeno copo de plástico. Não precisa ser muito. Agora, polvilhe o glitter por cima. Mexa bem com um palito de madeira. Está vendo a consistência? Significa que é hora de enformar. Pegue um pequeno recipiente de plástico, como este, e despeje a mistura com cuidado. Apenas uma dica, quanto mais devagar você despejar, menos bagunça fará. Agora esperamos. Está pronto para sair do molde. Virou um plástico duro, viu? Basta colocá-lo em uma corrente e pronto. Ficou muito fofo, se é que eu posso me gabar. Vou dar para Olivia. Aqui! Uau! Isso brilha mais que uma estrela. Agora sempre vou te encontrar. Partiu! É a minha música favorita! Oh, ei! Uhul! Ai! Espera! Acho que ainda dá pra vê-la. Não! Não, ela sumiu! Ah, não! Espera!
Acho que vi alguma coisa. Tá brilhando. Eu vejo brilho. Olivia! Ei, pra que esse esfregão? Ah, não me importo. Só tô aliviada de ter achado você. Não acredito que te perdi de novo. Você precisa disso. Ah, obrigada. Ah, assim é muito melhor. Ah! Se você é a Olivia, então quem é você? Oh, sinto muito por isso. Menina maluca. Ok, é isso. Nunca saia do meu lado. Muito bem, já tenho meu molde e uma seringa. Hora de preencher. Tá brilhando. Que divertido. Só mais um pouquinho e pronto. Agora deixa secar. Acho que já tá bom. Hora de tirar do molde. Isso, adorei meu unicórnio brilhante. Olha como minha capinha ficou legal. Ah, como pode? Preciso ler até o fim. Ok, faz sentido, agora eu entendi. Mas e se... Au! Minha cabeça! Ai! Turma dos descolados? Minha nossa! Ok, ok, mantenha a calma. Pode ser uma ótima oportunidade pra mim. Hora de entrar. Oh, meu Deus! Incrível! Olha quantas pessoas legais nessa sala! Eles estão fazendo um monte de tatuagens! E aquela pessoa tem uma guitarra! Demais! Continua, vai ser a melhor tatu! Uf, parece que isso dói! Tomara que estejam usando agulhas esterilizadas! Oh, ela parece ser simpática! Acho que não! Uou, ela acabou com aquele cara na queda de braço! Oh, minha nossa, é a professora! O quê? Um código de vestuário? Bem, o que preciso usar? Vamos ver... Nossa, piercings? Muitos piercings. Ah, o que eu vou fazer? Não sou descolada o suficiente para essa turma. Mas tem essa lição de casa. Fiz tudo. Ei, peraí. O clipe? Minha nossa, dá para improvisar com isso aqui. Muito bem, vou precisar de mais clipes para isso. 4 deve dar, eu acho. E agora preciso de um alicate. Vou colocar esses ganchinhos nos lábios e no nariz. Agora só falta trocar de roupa e mudar o cabelo. Hora de me apresentar à turma de novo. Que irado! Bem-vindo à nossa turma! Arrasou! É uma de nós! Olha os piercings no rosto dela, que coragem! Tô na dela, preciso tomar a iniciativa. Ei! Tá, façam isso depois da aula, por favor. Ok, beleza, mas ei, senta do meu lado. Ei, corre! Vamos ficar ensopados! Ufa, parece que tá parando. Ainda bem. É, choveu bastante. Ah não, meu tabuleiro, tá destruído! Como isso foi acontecer? Olha, fica quietinha aqui, eu volto logo. Droga. Muito bem, tô quase pronta pra fazer isso. Só preciso proteger o espaço. Luvas? Pronto. Arregaçar as mangas. Já escolhi os moldes e agora preciso apresentar um pouco de glitter. Ok, vou começar a despejar nos moldes. Não muito. Preciso fazer outra mistura. Algo vermelho, eu acho. E claro, mais glitter. Ok, bom, vou despejar no segundo molde. Perfeito, eu só preciso deixar secar e acho que tá pronto. Isso, estão saindo direitinho. Tá ficando ótimo, só preciso fazer mais alguns. Tá começando a ganhar forma. Agora preciso de uma mistura transparente. Parece que a consistência tá boa. Vamos despejar dentro do molde. Preciso encher o quadrado todo e cobrir os quadradinhos. É preciso colocar a quantidade certa também. Ok, todos os cantos estão preenchidos, menos este aqui. Isso, prontinho! Ah, meu Deus, olha só, ficou ótimo! Ei, não fica triste. Fiz um novo tabuleiro pra você. Fez pra mim? Pra mim? Uau! É incrível! Ei, quer jogar? Só preciso garantir que tudo fique perfeito. Ok, voltei. Aposto que ela vai adorar esse presente. Vou fazer uma surpresa. Adivinha quem é? Quem pode ser? É uma pessoa... Oh, Jake, é você! Feliz aniversário! E olha só, trouxe um presente! Fiquei curiosa! Mal posso esperar pra ver o que é. Eu sei que ela vai adorar essa... colher! Ah, não! Como isso foi acontecer? Preciso me lembrar do que fiz antes de vir pra cá. Uau, esse colar é mesmo lindo. Ela vai adorar. Dessa vez eu arrasei no presente. Espera aí. Já tá na hora? Oh, droga.
Eu vou chegar atrasado, preciso ir. Ai, não acredito que fiz isso. Quê? Uau, eu tô muito forte ou essa colher é pior do que eu imaginava? Mas ela tem um brilho legal. Acho que posso fazer alguma coisa com ela. Ok, peguei um alicate e vou curvar o cabo da colher. Prontinho, é só pra prender a corrente. E agora vou acrescentar um pouco de glitter porque... Claro, uau, olha só. Prontinho, agora já secou. Uau, ficou lindo, bem melhor do que eu esperava. Ah, ok, acho que salvei o dia. Hã? O que ela tá fazendo? Nossa, ela dormiu. Mas ainda preciso receber o presente. Hora de acordá-la de um jeito divertido. Uau, não acredito, estão todos aqui. Olha, trouxe isso de presente. Espero que goste. Minha nossa, muito obrigada, eu adorei. Uau, esses biscoitinhos de gengibre estão com um cheiro ótimo. Lá está ela, minha nossa, que linda. Adoro quando ela sacode os cabelos em câmera lenta. E os óculos parecem ser bons. Aposto que ela consegue enxergar longe. Oi, aceita um biscoitinho? Aceita, obrigada. Que delícia. Pega, dá uma mordida também. Ah, seria maravilhoso se isso acontecesse. Onde é a sala, hein? Muito bem, vou criar coragem em cumprimentá-la. Eu consigo. Vai dar tudo certo. Não! Eu caí feio. O que é isso aqui embaixo? Um cortador de biscoitos. Uau, ela é linda demais. Na verdade, tive uma ideia genial. Vou usar esses dois moldes para formar um coração. Prontinho. Agora preciso preencher o centro. Vou usar essa seringa para manter tudo limpo e no lugar certo. Aí está. A luz UV vai fazer secar mais rápido, mas preciso de um pouco de glitter. Esses coraçõezinhos com estrelas e flores são tão bonitinhos. E agora eu vou colocar este aqui em cima. Excelente. Fiz esse chaveiro para você. Oh, nossa, você fez para mim? Adorei. Que balas gostosas. Ei, olha esse troféu. Eu ganhei. Dá pra acreditar? Não é incrível? Ficou impressionada? Fiquei. Olha, minhas balinhas cabem certinho aí dentro. Quê? Não? Gostosas. Olha, foi assim que ganhei o troféu. É para o melhor mergulhador. Euzinho. Oh, uau. Agora eu entendi. É demais. E eu estava esperando para dar isso a você. Opa, que chaveiro incrível. Você que fez? Foi fácil de fazer. Só precisei de uma sacolinha plástica e depois enfiei conchas pequeninas dentro. Aí enchi a sacolinha de resina azul clara. Despejei tudo dentro da sacolinha com as conchas dentro. Parece água do mar. Ok, deve dar. E agora é só deixar secar. Prontinho. Em seguida, tirei a sacolinha. E depois, claro, coloquei a argola com a corrente. Fiz isso no cantinho de cima do quadrado e tcharam, ficou pronto. Olha, e cabe certinho nessa parte do troféu. Minha nossa, o troféu ficou ainda mais bonito. Ficou mesmo. Estou orgulhosa de você, pai. Muito obrigado, querida. Adoro me concentrar nas minhas obras de arte. Oh, ei, o que você tá aprontando aí? Não, não olha. Não ficou bom. Quê? Fala sério, deixa eu ver. Aposto que não tá tão ruim. Ok, veja. Uau, é incrível! Arrasou! Oh! Mas você fez uma bagunça, Jake. Eu sei. Espera, eu vou dar um jeito nisso. Espera um pouco, vou fazer uma coisa. Primeiro, preciso apontar este lápis. Prontinho! Olha que espiral divertida. E agora posso pregar um anel nela. Olha, ficou igual a uma flor. Deu mais certo do que imaginava. Tcharam! Fiz esse anel pra você. Não acredito! Ficou maravilhoso! Não acredito que você fez isso com raspas de lápis! Annie, faz de mim o homem mais feliz do mundo! Esse é um sim? Oh, não! Não tem nenhum anel pra mim, eu acho! Espere! Eu já sei! Este truque vai colocar um anel no seu dedo rapidinho! Bonito, né? Agora é só colar aqui! Problema resolvido! Você vai se casar comigo agora? De novo? Espero que dê certo. Uau! Ela disse sim, gente!
Esse lugar é exatamente como nas fotos. Então, o que devo fazer primeiro? Eu odeio assistir ao noticiário. Espere. Eu? Tudo bem. O que está acontecendo? O ladrão anda correndo solto pela cidade. Cuidado com seus pertences. Esse cara pode pular qualquer coisa. Janelas trancadas são sua especialidade. Um transeunte o perseguiu pela rua, mas infelizmente ele ainda está foragido. Chame a polícia se tiver alguma informação. Sua casa está em perigo. Caramba! Que hora pra sair de casa, hein? Não posso sair de férias. Tenho joias em todos os lugares. E dinheiro também. A menos que... Ainda bem que eu tenho um plano. Eu volto já já. Ufa! Que viagem! Mas antes de desfazer as malas, vamos ver o que aconteceu por aqui. O ladrão! Olha só a coragem desse cara. É bem legal aqui. Uma caixa de joias. O quê? Nada além de um grampo de cabelo. Que desperdício. Onde estão todas as coisas boas daqui? Nada ainda. Isso não faz sentido. Pense, pense. O lixo? Sem chance. Ô, polícia! Eu tenho que sair daqui. Oh, não! Bem, funcionou como mágica. E bastou uma bolinha. Confira só. Ficou impressionado? Em vez dos pontos óbvios, esconda suas joias nos lugares menos óbvios. Ninguém jamais olharia aqui. É por isso que é o esconderijo perfeito. Use um recorte de papelão como este. E corte um círculo no meio. Use cola quente aleatoriamente para segurar embalagens velhas e outros lixos. Eu só não deixo o papelão aparecendo. Continue! E depois de totalmente coberto, você tem um esconderijo. Hoje é o dia mais chato de todos. O que tem ali? São lindas! Eu imagino... A mamãe? Eu queria te dizer que eu te amo. Ai, que menino querido. Sim, vou fazer isso. Uhul! Estou indo! Oh, cara, eu esmaguei. Mamãe, eu tenho algo pra você. Porque você significa muito pra mim. Oh, uau! É tudo seu. Só pra mostrar o quanto eu te amo. Até mais! Agora o que eu faço com essas tralhas? Ah, bem. Espere. Talvez eu possa fazer algo com isso. Ah, sim! Use um recipiente velho de papel. Vire e coloque uma taça de vinho em cima. De cabeça para baixo. Distribua as flores ao redor da borda. Use as cores que desejar. Em seguida, despeje resina líquida nesse espaço. Certifique-se de que preencha toda a volta. Não se preocupe, pode cobrir as flores. Depois, espere endurecer. Agora remova o copo e você terá uma linda pulseira! Completamente original! Você pode fazer muitas delas. Mamãe, você gosta de cobras? Elas não são de verdade. Relaxa! Hã? Mano, foi um show incrível! Mas eles tinham tatuagens iradas como essa? O quê? Uau! Uau! Certo, eu tenho que fazer uma dessas também. O David de repente ficou tão atraente. Oi? Posso tocar? Ai! Isso dói? Não, na verdade não. Dói demais! O que você tá fazendo comigo? Oh, ainda nem começou, não é? Ups. Preparado? Eu acho que sim. Oh, céus. Chegou a hora! Não? Não? Você é tão corajoso. Eu também queria ter uma tatuagem legal.
Mas pelo menos eu posso fingir, né? Confira só. Essa tinta é fraca. Não é como a minha. Oh, o que eu faço agora? Eu ainda posso impressioná-lo. Está vendo isso? Sim, eu posso girar muito rápido. Não está funcionando. Como eu posso chamar a atenção do David? Já sei. Ei, essa roupa é muito maneira, não? Quero dizer... Que desesperador. Espere um segundo. Acho que sei o que fazer. Pegue um clipe de papel e prenda a ponta assim. Você vai acabar com muitas peças como essa. Você só vai precisar de 4. Uou! Esses piercings são maravilhosos! E você tem muitos! Tudo que eu tenho é uma mísera tatuagem! Topa sair comigo? Acho que não. Funcionou como mágica. Que filme assustador, hein? Me desculpe. Ei, eu já volto. Ah, sim, ela tá totalmente na minha. Ufa, as coisas estão esquentando. Espere, onde estão os meus brincos? Devo ter esquecido de colocá-los. Pronto, assim está muito melhor. Não, meus brincos! Só pode ser alguma brincadeira. Será que eu realmente vou fazer isso? Oh, céus! Hã? Isso não é o meu brinco. Espere, é isso? Ha! O quê? Oh, qual é? Ei! O que houve? Sou eu? Né? O quê? Me diga! Meu brinco preferido, tá vendo? Quer pipoca? Não! Ei, pelo menos eu tentei. Espere, talvez eu possa usar isso. Tem um grão de pipoca colorido? Pendure em um gancho de brinco. É bem fácil de fazer. Viu só? Funcionou super bem! Tcharam! O quê? Pra você! Uau! São lindos e leves também! Você é o cara mais doce do mundo! Merece um beijo! Sai pra lá! Ah, sim! Annie! Annie! Ei! Eu preciso que você coloque isso aqui! Agora! Não! Sim! Você não quer me escutar? Oh, que chatice! Eu nem alcanço lá! Ok, assim deve ficar melhor. Ei! Não consigo ver! Oh, meu! Essas coisas se espalharam por toda parte! Eu não consigo! Espere! Acabei de ter uma ideia brilhante! Veja essas argolas de cortina. Acontece que elas são bem versáteis. Mas primeiro vamos mudar a cor. Eu gosto muito de dourado. Pinte sem medo, você vai precisar de algumas demãos. Depois de secar, passe um pedaço grosso de fita pela argola. Continue passando por mais algumas argolas. Vire a fita para trás enquanto continua acrescentando outras. Confie em mim. Vai ficar super legal! Um acessório perfeito! Viu? Quem precisa de cortinas? Assim fica muito mais fabulosa. O quê? Como você teve essa ideia? Feito! Uma metade está no lugar. Me dê a outra. Vocês fashionistas. Vou precisar de muitas miçangas. E sei que vocês vão adorar o resultado. Agora vou precisar da pistola de cola quente. Vou aplicar cola em cima das miçangas. Quero cobrir todas as peças. Ninguém gosta de corações partidos. E pronto, fiz um lindo anel. Ficou ótimo! Mas tenho uma caneta 3D. Quero desenhar o contorno de uma flor.
Agora posso preencher. Vou começar pelas pétalas, mas vou deixar o meio dela vazio por enquanto. Hora de trocar de cor. Vou usar amarelo para fazer o miolo da flor. Vou pressionar isso nas pétalas. E pronto! Uau! Fico feliz só de olhar para ele. Quem é que não gosta de flores, né? Nossa, que brinco lindo! Uou! E esse colar? É maravilhoso! Espera, quanto? $900? Só pode ser brincadeira. Ah, minha cabeça! Tá chovendo revista! Nunca vou ter condições de comprar. É tão injusto. $10 não dá pra comprar nada. Tá na hora de salvar o dia. Espero que esse disfarce ajude. Ah, quem é você? Não importa. Isso pertence a você? É, olha só esse colar. Ele ficaria ótimo em mim, mas é caro demais. Espera, vou te mostrar uma coisa. Nem sei o que dizer. Que monte de massinha. Você anda com tudo isso por aí todos os dias? É meio esquisito. Não me julgue, tô tentando ajudar. Ah, ok. A gente pode usar isso pra fazer o colar. Eu adoraria. Quero essa. Azul é minha cor preferida. Quanta gentileza. Mas tem um preço. Espero que seja suficiente. E se é dinheiro, já fico feliz. Preciso checar se é verdadeira. Agora, mãos à obra. Vou fazer um disco com a massinha. Peguei uma seringa e a parti ao meio. E agora vou usá-la para retirar dois círculos da massinha. Ficou bom. Fiz dois olhinhos com massinha branca e vou colocar dentro dos buracos. Agora vou usar um transferidor para partir o disco ao meio. Vou precisar de um copo agora para retirar um pedaço da massinha. Vou reservar o pedaço que cortei. Colocar outro de cor preta. E depois voltar com um pedaço azul. Vou modelar até ficar igual uma boca. E vou rolar gentilmente para alisar a massinha. Acho que tá bom. Vou usar uma régua de metal para cortar. Quero fazer discos finos. Mas preciso tomar cuidado para que eles não amassem. Acho que já tá bom. Isso me lembra de alguém. Agora é só montar um colar. Vou usar pequenos ganchos. É só enfiar um em cada lado. Em seguida, vou encaixar mais discos, até formar uma corrente de blues. E finalizei com uma correntinha de colar em cada ponta. Veja só, ficou bom, né? Uau, maravilhoso! Minha missão está cumprida. Adeus, estranho misterioso. Que sujeito gentil! Você também precisa de joias, amiga. Relaxa, vou fazer pra você. Sobrou um pedaço de massinha. Uau, que chique! Estamos combinando! Vamos, precisamos mostrar nossas joias pra todo mundo. Atenção, turma. Quero que vocês respondam essa questão. E é difícil. É mesmo? Eu sabia que deveria ter estudado mais. Não sei nada disso. Não, isso não tá acontecendo. Ei! Me deixa em paz. Ah, não! Minha caneta! Ei, Mickey. Pode me emprestar uma caneta? Mastiguei a minha. Peraí. Aqui está. Ok, vamos lá. Eu sei que vou reprovar. Oh, não acredito. O que foi isso? Minha caneta, seu monstro! Shhh. Tudo bem? Me empresta uma caneta. Faço qualquer coisa por você, Ashley. Duas seguidas? Por que isso sempre acontece? Não pode ser! Eu sou mais forte do que imaginava. O tempo está acabando. Preciso me apressar. Não posso usar nada disso. Alguém pode me ajudar? Nem pense nisso. Peraí. Tá olhando pra mim por quê? Me erra, garota. Sabe, eles têm razão. Com licença, pode me emprestar uma caneta? Sem problema, Ashley. Pode ficar com essa. Não, para! Esconda essas canetas! Tem alguma coisa que não sei? Sabe, acho que perdi todas elas. Mas eu vi você segurando uma. Eu não tenho ideia do que você tá falando. Ok, vou ter que me virar com essa. Não dá pra usar. Não aguento ver isso. Já sei o que fazer. Vou pegar o tubo de tinta da minha caneta. Pra fazer outro inquebrável pra ela. Tem um molde de caneta aqui. Vou colocar o tubo de tinta dentro dele. Agora preciso decorar. Vou colocar pétalas de flores dentro do molde. Vai ficar lindo! Peguei este frasco de glitter. E vou jogar dentro da resina epóxi. Depois é só misturar. Quero que fique bem espalhado. Já deve estar bom. Agora posso despejar a resina dentro do molde. Vou cobrir as flores. Então preciso encher até em cima. Agora é só esperar secar. Já posso tirar do molde. Sai com facilidade, viu? Uau, olha só isso. É melhor eu entregar logo pra Ashley. Uau, é pra mim?
Tô ansiosa pra testar. Ela escreve tão bem. Ah, fala sério, Ashley. Você não aprende? Ei, não quebrou. Essa caneta é das boas. Vou checar pra ter certeza. É, é a prova de Ashley. Que montanha-russa emocional. Bravo. Obrigada. Agora todos podem tirar A. Hoje é o grande dia. Vou soltar meu cabelo e festejar. O que vou vestir, hein? Vamos ver. Este parece bom. Excelente escolha. É melhor eu me arrumar logo. Uau, tô linda. Tá faltando alguma coisa. Quero me destacar. Tenho algo perfeito em mente. É exatamente o que preciso. Tô tão emocionada. Uau, olha só pra isso. Sem dúvida vai fazer meu look brilhar. Quero ver como ficou. Minha nossa, tô maravilhosa. Acho que tá tudo certo. Espera. A tiara da Ashley é uma lástima. Eu até sentiria pena dela se não fosse tão engraçado. Não quero mais usar isso. Quem tô tentando enganar? Aquela festa não é pra gente como eu. Vou me enrolar nesse sofá e chorar até dormir. Nunca mais vou sair de casa. O que tá acontecendo? Uau, tô arrasando na aterrissagem agora. Oh, o que foi, Ashley? Oi! Nada de bom acontece comigo. Quê? O que tá acontecendo? Quem é você? E como entrou aqui em casa? Sou sua fada madrinha. E qual é o problema aqui? Não é óbvio. Eu só queria estar bonita pra ir pra festa. Não só isso. Você vai pro baile, quer dizer, pra festa. Não é isso. Faça alguma coisa. Desculpe, a varinha é nova. Ainda tô me acostumando com ela. Nunca mais faça isso. E agora? Tudo bem, só preciso pensar. Peraí. Aquela varinha é estranha. Mas acho que sei como usá-la. Vou fazer uma transformação nessa tiara. Vou usar a caneta 3D para fazer o contorno. E cobrir todas as pedrinhas. Quero criar a estrutura dela. Adoro essa cor. Agora vou usar um lilás. Vou preencher as pedras. Vou cobrir todos os espaços. Não posso esquecer dos menores. E pronto, é só retirar a original. Diga um oi para sua nova tiara. Eu sei, tá incrível. Aqui está. Nossa, tô até emocionada. Coube direitinho. Espera, o que tá acontecendo? Você vai gostar dessa parte. Uau, é fantástico. Esses óculos não combinam com o look. Uau, olha só pra mim. Tô deslumbrante. Muito obrigada. Hã? Cadê ela? Nunca vou poder dizer o quanto isso significa pra mim. Mas muito obrigada. Agora partiu festa. Lá, lá, lá. Olá. Bem-vindos à minha cozinha. Você ficou linda de sereia. Que cheiro é esse? A mamãe fez cupcakes. Parece uma delícia. Tire a mão. Estamos com problemas técnicos. Só quero um, mãe. Never. Nunca. Você é má. Ela se acha tão esperta. Vou terminar sua cauda. Onde eu estava mesmo? Ah, o chantilly. O que foi, Sandy? Diga de novo. Gostei do plano. Agora vamos preparar um delicioso prato com tomates. Espera, não faça isso, Ashley. Ei, tudo bem? Essa é minha cachorrinha. Ela adora passear na praia. Ashley! Ah, oi, mãe. Sai já daí. Desculpa, eu só queria viralizar. Vou colocar os cupcakes ali. Essa é a nossa chance. Vai ser o crime perfeito. A mamãe nem vai desconfiar. Ei, olha. Sou uma estrela das redes sociais. Vamos cozinhar. Vou precisar dessa tigela. Hã? Cadê ela? Está aqui, em algum lugar. Eu deveria saber. Que coisa boa. Estão vendo que tenho que aguentar? Ei, me dá isso. Você vem comigo. Me dá a tigela. Não sei do que você tá falando. Tem chantilly no seu nariz. Como isso foi parar aqui? Só pode ser um daqueles mistérios da vida. Meu vídeo já era. Você estragou tudo. Talvez eu possa consertar. Me dá um segundo. Peço desculpas por isso. Eu só queria entreter vocês, mas não consigo. Ei, mãe, olha só. Como se sente agora? Que coisa boa. Espera. Deixa eu ver isso. Ashley, o que você fez? É
Era o meu fuê! Eu só queria ajudar. Eu preciso pensar. Ah, já sei! O que eu vou fazer com isso? Espera, já sei. Vocês vão adorar. Vou pegar um rolo de fio plástico. E vou cortar alguns pedaços. Depois vou encaixá-los uns nos outros, assim. Agora vou precisar de uma caneta 3D. Vou usá-la para fundir as peças umas nas outras. E vou continuar aplicando cola. Pois quero fazer um cabo. Agora tem um fuê colorido. Não é magnífico? Vai estar disponível na minha loja virtual daqui a pouco. Você tem uma loja? Enfim, aqui tá sua tigela. Essa é minha assistente. E o fuê funciona perfeitamente. Ah, como é que desliga essa coisa? Ufa, que dia. Preciso relaxar. Que trabalho duro. Nossa, isso é tão relaxante. Não existe coisa melhor. Você gostou desse vídeo? Compartilhe com seus amigos e se inscreva para não perder as nossas dicas e truques incríveis.